pessoal. A Valorante está em 3 pontos. 1, 2, 3. É para que serve o mochilamento? Para diversas situações. Um rastejo, uma condição é correr, deslocamento dentro de uma mata. Então eu chego aqui, eu faço a bandoleira em 2 arcos, certo? Pego a minha mão esquerda, seguro aqui no guarda-mão. A mão forte entra nesse primeiro arco e sai. E o cotovelo entra no segundo arco, fazendo a troca de mão no guarda-mão. Agora a mão forte segura e a mão fraca vem aqui no Y, nos areios, trazendo por sobre a cabeça, ó, fazendo aqui o bolão. Vamos buscar? É mais fácil ainda. Pego aqui na alça como normal, ó. Levanto e jogo para o meu trapézio direito, para o meu ombro direito, seguro no guarda-mão, certo? O braço já vai saindo no primeiro arco, fazendo um movimento inverso, o cotovelo saindo no segundo arco, fazendo aqui a empunhadura e... E daqui... Injuta. Ok?